Eu vou mostrar para vocês que eu quero fazer um suco de laranja. Mas esse suco aqui, ele é tão simples, mas simples mesmo de fazer. Só que eu fui descobrir hoje, mas já quero mostrar para vocês. Olha só, eu não sabia que dava para fazer esse suco assim, olha, quer ver? Vou mostrar para vocês. Espera só um momentinho, não desliga, não sai. Ó, descasquei a laranja, certo? Já tem um aqui descascado também. Aí você vem e corta. Corta. Assim. Acho que é assim. Não tá dando pra mostrar direito, né? Mas eu vou mostrar. Só que vocês cortam ela ao redor toda. Ó, assim, olha. Nem cortando, assim, ó. Eu aprendi hoje, ó. Só que o miolo vocês não coloca. Vou mostrar, peraí. Ó, o miolo. Não coloca o miolo, porque ele fica meio amarguinho se você descarta. Aí, isso eu não deixei nenhuma semente, nenhuma. Olha só, aqui as laranjinhas. Olha, toda picadinha, certo? Aí você faz isso aqui, ó. Você coloca no liquidificador e vai bater. Olha, você não tira tudo, ó, você não tira nada. Só deixa, ó, deixa tudo, só tira a casca verde. Gente, eu não sabia que esse suco era assim. Não sabia mesmo. Agora eu coloco aguinha. Isso aqui é água normal, sabe? Água normal mesmo. Qualquer um tem uma aguinha normal, né? Você bate. Agora vai fazer um barulho porque eu vou pôr aqui para bater. Tá bom? Você vem aqui e vai pegar uma vasilha com a peneira e vai fazer isso aqui. Gente, olha só isso aqui, pura espuma. Que gostoso! Olha só que suco maravilhoso! Dá pra você. Ontem eu fiz dele com cenoura, sabe? Fica muito bom, uma delícia. Gente, mas eu descobri hoje, no meio de tanta gente que faz suco, eu nunca vi um. Eu já fiz com limão. O limão você precisa tirar aquele miolinho de dentro, certo? Você tira o miolinho. Gente, o suco tá pronto. Tá pronto. Certo? Aí você pega uma colherzinha. Vem aqui, ó. Você dá uma espremida assim, ó. Espreme assim pra sair todo o suco, certo? Gente, esse suco eu não sabia, ó. Tirei todo o bagaço. Olha só que suco. Eu vou mostrar pra vocês. Pera aí. Como que eu vou mostrar? Eu vou pôr num. Pera aí que eu vou pegar um copo. Vou pôr um adoçante primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 gotas de adoçante. Esse suco é maravilhoso. Olha, você pode pôr hortelã no meio. Hortelã. Gente, olha que benção. Olha. Olha só. Você não desperdiça nada. Nada, nada, nada. Gente, é muito gostoso. Muito mesmo. Só o copo está limpinho. Vou pôr de volta, tá bom? Limpinho. Gente, mas olha, é tanta coisa. Tem tanto vídeo que ensina a fazer as coisas. E eu não sabia desse vídeo. Não sabia, realmente não sabia. Eu vou experimentar um pouquinho. Gente, é maravilhoso. Maravilhoso. É um suco sem. Eu vou pôr no liquidificador de volta. Porque eu quero pôr. Aqui, ó. Quer ver?
Você faz isso aqui, ó. Fica mais gostoso ainda. Você vem aqui. Dá uma batida. Licença aí um pouquinho que eu vou pegar um... Pegar o quê? Eu queria pegar pra vocês... Mas... Aqui, ó. Esse copo aqui mesmo. Ó, depois dele prontinho, ó. Não tem que falar, não tem. Eu não sabia desse suco. Gente, parece ignorância minha, mas eu não sabia. Não sabia. Eu bato ele por último para poder virar mais espuma. Gente, que maravilha de suco. Quem ensinou esse suco, eu não sei. Só sei que eu fiz agora. Tô ensinando agora, ok? Gente, eu preciso de descobrir mais... É...